Ilbaf, a Terra das Guerras, é uma das ilhas mais aguardadas de toda a série de One Piece por conter muitas das respostas que buscamos, e seu começo não poderia ser melhor, introduzindo não a recompensa, mas uma nova aventura em busca dela. De Yggdrasil a deuses, tudo começa a se encaixar e a primeira peça do quebra-cabeça foi deixada nas entrelinhas. Quer saber tudo sobre o início das aventuras de Ilbaf? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês, como é que vocês estão? Espero todos vocês estejam maravilhosamente bem. One Piece 1127 trouxe umas coisas muito legais, muito interessantes. Apesar de toda a diversão de parecer um capítulo apenas de introdução, não, tem muita coisa escondida nas entrelinhas. Assiste até o final que eu tenho certeza que vai, ó, explodir a sua cabeça, porque Eiichiro Oda é o quê? É um gênio. Sim, você vai gostar bastante. Se você é novo no canal, assiste na maciota. Se gostar, eu peço pra você se inscrever. Se você é da pior geração, volta no mangão pra eu conseguir essa vaguinha pro Ibeste. Tô triste. Não consegui entrar pro top 3. Tem duas vagas. Dependo de vocês. 10 segundinhos. Clica aí. Volta no mangão. Dá essa força pra gente conseguir pegar esse troféu lá no Ibeste. Dependo de vocês completamente nessa. É isso. Recado dado. Vamos falar tudo sobre One Piece 1127. Então vamos lá, meus amigos, temos nossa história de capa onde Yamato se encontrou com Inuarashi, que agora é o Daimyo de Kuri. Inuarashi também está preocupado com sequestros, cada vez mais isso caminha para uma nova guerra do harém. A parte misteriosa é Minatomo, o carpinteiro sumindo, que pode se ligar ao Onigashima de alguma forma. De qualquer forma, nada adicional nessa capa, vamos para onde interessa. Nossa história começa confirmando as nossas suspeitas e conexões de Lego. Sim. Estamos em Ilbaf, uma vila gigante cujas casas também são feitas de blocos do tipo Lego. Vemos gigantes que falam sobre um incêndio que se iniciou de repente na floresta. E eles correm para apagar o fogo para que ela não danifique a árvore Yggdrasil. Mais um acerto para nós que isso existiria em Ilbaf. Apesar que, né, tava um pouquinho na cara por conta das mitologias dos gigantes e os vikings. Então temos realmente uma árvore chamada Yggdrasil e vemos ela pela primeira vez, todo o seu esplendor sendo representado aqui nessa cena. A sacada dessa árvore é, claro, suas conexões com diferentes lugares do mundo da mitologia nórdica e também de One Piece. Luffy e seus companheiros devem inclusive ter vindo para Ilbaf por conta dos galhos dessa árvore que se ramifica pelos céus. Yggdrasil, nas lendas, suporta diversos reinos em seus galhos. Talvez em One Piece ela possa conectar os vários reinos espalhados pelos quatro Blues ou pela Grand Line. O pico do Alto Oeste também pode ser a real entrada de Skypiea aqui em Ilbaf. Não só isso, tenho quase certeza que Yggdrasil é a árvore Adão, tá bom? E eu acho que isso é praticamente confirmado nos capítulos atuais, quando Ilbaf é chamado de Warland, Terra das Guerras. O Frank, quando explicou a história dessa árvore única para nós, disse que há muito, muito tempo, parece até uma fábula começando, né? Uma guerra sem fim ocorreu em uma ilha. Pessoas morreram e a ilha foi destruída por uma chuva de balas e deixada em ruínas. No entanto, as pessoas continuaram voltando para reconstruir a nação perto de uma árvore gigante, a única que permaneceu intacta. E essa era a árvore Adão. Então, se Ilbaf é chamado de Terra das Guerras, Warland, isso combina muito com o mito da árvore Adão contada por Frank, né? Porém, a perspectiva aqui engana um pouquinho, viu? Eu tenho a impressão de que essa árvore que estamos vendo parece consideravelmente menor do que a que vimos na história de Big Mom, aquele enorme tronco. Pode ser a perspectiva, mas guarde em mente que talvez não seja a maior árvore da ilha. Mesmo assim, pode ser Adão. Bom, os únicos navios conhecidos que usam esse tipo de madeira lendário são o Ouro Jackson, né, que transportou os lendários piratas Roger, e agora o Thousand Sunny, que atualmente transporta os piratas do Chapéu de Palha. Então faz muito sentido termos a árvore Adão aqui em Ilbaf, porque ela se conecta muito com o que vamos ver mais à frente. Deuses. Vemos que os gigantes estão chocados porque há abelhas enormes caídas do céu como se tivessem sido atacadas por algo. Outros gigantes comentam sobre o que aconteceu na floresta. Um enorme estrondo irrompeu por toda a vila. O som do deus da orelha caindo no chão. Os gigantes ficam chocados em como alguém conseguiu derrubar um deus
daquele tamanho. Agora é curioso os gigantes também levarem esse caso para o Deus do Sol. Será que vamos ter um usurpador? É aí que vai estar entrando o nosso antagonista, o nosso grande vilão. Vai ter um confronto de dois Deus Sols aqui em Elbaf acontecendo. Luffy contra essa figura. Será que é o pai do Loki? Acho muito curioso esse conceito aparecendo. Lembrando que Elbaf tem o solstício, né, de inverno. Então eles já adoravam o Deus Sol. A gente viu isso com a Madre Carmel, quando ela invocou Pandora. Eles achavam que aquilo era um milagre, as chamas foram apagadas por conta do Deus Sol. Foi o único lugar especificamente que acabou citando isso. E Nika é uma das fábulas. Então fica de olho que podemos ter aqui o nosso grande antagonista, o grande vilão de Elbaf, sendo o próprio Deus Sol. Claro, não Nika, né? Ou talvez, quem sabe, né? Acabou de vir na minha cabeça aqui, eles não orem para uma estátua. Ou então Nika verdadeiro, fossilizado, imaginem. O Barba Negra, ele queria fruta da Boa Hancock para despetrificar alguma coisa. Tão lembrado disso aí? Será que não é alguma entidade verdadeira que foi petrificada há muito e muito tempo e agora está aqui em Elbaf, o Deus do Sol, e eles adoram essa estátua sem saber que ali dentro tem alguma coisa viva? Ó, guarda na cabeça aí, hein? E vamos então para as respostas para o grande castelo Stein. O castelo estilo Lego onde a Nami está. Stein é pedra ou bloco em alemão, então faz muito sentido esse nome, um grande castelo de blocos de Lego. Todo castelo é feito desse material, até mesmo as árvores ao redor parecem ser feitas do que lembra Lego. Podemos ver que a Nami derrotou uma vespa gigante graças ao ataque de Zeus. O Zeus, ele questiona a Nami onde eles estão e ela, em lágrima, diz que não sabe. A única coisa que ela se lembra é que eles estavam no navio dos gigantes e então tudo ficou escuro. Ela pede socorro por alguém, achando estar em um sonho. Grita por Luffy, Zoro, Sanji, até o Sop. Nami vê algo no final do corredor, então escuta a voz do Sop chamando ela. Ela corre para lá, mas tropeça em um bloco de Lego e acaba caindo no chão. E quando a Nami se levanta, ela está frente a frente com um ouriço gigante. E a Nami foge. Enquanto ela tenta escapar, ela acaba vendo o Sop, que estava sendo atacado por um gato também gigante. E esse gatinho usava uma coroa. Nami e o Sop acabam fugindo juntos, tanto do ouriço quanto do gato, em um pátio no meio desse castelo. No entanto, os dois acabam decidindo que eles devem tentar enfrentar essas criaturas enormes. Então Nami se junta a Zeus e ataca o ouriço com um ataque de trovão e consegue derrotá-lo. Infelizmente, o ouriço cai na cabeça do gato gigante. Dá um choque nele, mas nada acontece, ele fica furioso. E falando um pouquinho desse gato, né? Curiosamente ele usa uma coroa, mas a coroa que o gato está usando é uma coroa de três pontos que lembra muito a coroa que vimos na silhueta do príncipe Loki. Será que esse gato não é o bicho de estimação do príncipe Loki? Guardem aí, interessante isso daí, né? Bom, eles fogem novamente. Nami questiona, pergunta ao Sop se ele tem alguma informação do que de fato aconteceu com eles, como eles trocaram de roupa, como eles foram parar ali. Eles até discutem, tem algo a ver com as alucinações causadas pelo absinto que eles tomaram no navio. E então eles se deparam com uma sacada. O Sop encara o gato gigante achando que é uma alucinação, no entanto, não era. O Sop é mandado embora com uma patada do enorme gato. E a Nami, junto do gato gigante, acabam caindo juntos da sacada para o quintal do castelo em uma queda absurda. Só que de repente o gato se transforma em um leão enorme e ataca os dois mais uma vez. Isso aqui é muito legal, hein, galera? Um gato virando um leão, se for um poder inerente, isso aqui é enorme, tá bom? Porque já comprova nossas teorias sobre, em algum momento, algumas pessoas ou animais tiveram poderes inerentes sem Akuma no Mi. Claro, ainda pode ser a Neko Neko no Mi modelo leão, mas é curioso, dados os mitos e fábulas que envolvem principalmente Nika como uma divindade do sol aqui em Elbaf. Nami, ela chora enquanto usa o corpo do Sop de escudo, mas no último momento, três figuras surgem. Sanji, que pelo crime de levar sua amada às lágrimas, condenou o gato à execução pública. Ele usa o seu Ifrit Jumbo, ataque e Paul. Luffy usa o chicote elefante na quarta engrenagem. E Zorão, seu clássico Santoryu. Em uma cena épica, Luffy, Zoro e Sanji aparecem fazendo um belíssimo ataque combinado para derrotar o leão, que se transforma em um gatinho quando é derrotado. Agora, a parte legal aqui é que essa cena, galera, é uma chamada para o capítulo 162, onde temos Luffy, Zoro e Sanji derrotando um lagarto de Sã Dourada e Alabasta. Eles usam agora em Elbaf uma nova versão dos mesmos ataques. Isso é muito legal, né? Como eles são chamados de volta
para o deserto de Sandorá, que fica em Arabasta, pode apostar. Significa que vamos pegar a Vivi de novo muito em breve. Afinal, não temos só o paralelo das cenas aqui dos três, mas também os cinco tripulantes originais que chegaram em Arabasta com a Vivi. Bela jogada do Oda, Vivi vai retornar em breve. Agora lembra que estávamos falando do Gato Léo aqui? Então, olha que insano isso aqui. Sogeking, no capítulo 424, nos diz que quando um gato vive 100 anos, seu rabo se divide em dois e ele se torna um monstro. Isso aqui é muito insano, né? Por isso que o One Piece é outro nível. Senhoras e senhores, mais uma das previsões de Usopp se tornando realidade. Certamente, esse gato deve ter mais de 100 anos. Sua transformação é um mistério. Pode estar relacionado ao seu tempo de vida? Bom, esse é o tipo de capítulo de introdução que ele não entrega muito. Mas certamente, além de ser divertido, é daqueles que vamos revisitar muito ao longo do arco. Luffy, Zoro e Sanji estão usando roupas típicas de Vikings. Adorei a roupagem nova deles. E no ápice de tudo, os cinco se reencontram no quintal do castelo. Podemos ver novamente a árvore enorme à distância, a Yggdrasil, e mais uma vez, deixa aí guardadinho na mente, eu creio que essa árvore, olhando agora ao lado do castelo de blocos, não é o tronco da árvore que vemos no flashback da Big Mom, tá bom galera? Porque eu acho que isso aqui é uma parte da flora do lugar, e não a real que suporta o mundo. Bom, descobrimos que Luffy, Zoro e Sanji foram os que derrotaram as abelhas gigantes e o coelho deus da orelha. Eles assaram o coelho. O Sanji quer ir na comédia dessas vespas pegar mais mel. E o Luffy quer caçar mais animais gigantes para comer. Nami, chorando em choque, não se conforma em como eles já se acostumaram com tudo o que aconteceu. Esse é o início da aventura na Terra dos Gigantes. Agora eu tava falando do Soap, né? Meio estranho, pode ser o Loki. Só que a gente tem que pontuar alguma coisa muito curiosa aqui sobre o Luffy. Porque olha só, o Luffy ele não tá com um chapéu de palha. Tá muito estranho. Em uma cena ele tá com um machado nas costas. Quando ele ataca aqui o leão, não tá com um machado nas costas. E quando ele usa o Gear 4, a quarta engrenagem, ele tá usando a terceira marcha. Tá muito estranho esse Gear 4, né? Então esse Luffy tá estranho. Não tá embaixo do capacete, o chapéu, não tá nas costas, não está em lugar nenhum. Então talvez esse Luffy aqui não seja o que a gente tá pensando. Pode ser o próprio Loki se passando pelo Luffy. E aí por que ele não consegue replicar então o chapéu de palha? Tem algum mistério por trás disso? Bom, tá estranho galera. Tá curioso isso aqui. Os personagens, eu acho que eles estão sendo enganados e também estão enganando a gente. Mas olhem para esse Luffy alguns minutinhos e vocês vão ver que tem coisa fora do lugar. Isso não é uma quarta engrenagem, o machado desaparece e o chapéu de palha, que não é afetado nunca pela fruta do Luffy, não está ali. Um capítulo divertido, super justo dado tanto de revelações que tivemos nos anteriores. Eu gosto que o Luffy está em Elbaf há menos de 5 minutos e já matou um deus local. Os gigantes estão confusos sobre como alguém derrubou o coelho gigante e o Luffy está fazendo um banquete com ele enquanto o Sanji quer mel. Curiosamente, Luffy agora é um matador de deuses confirmado. Estou na dúvida também quanto à árvore, eu realmente acho que não deveríamos conseguir ver a copa dela tão claramente, mas lembra, perspectiva né galera, essa ilha aqui deve ser muito gigante. Temos muito a explorar e mais uma vez, como essa é a ilha dos gigantes, ela tem tudo para ser a maior ilha do mundo de One Piece, praticamente um continente aí por motivos óbvios né. Bom, como tivemos um chamado inclusive para as viagens de Gulliver com os Tontatas, essa história ela pode nos apontar muito do futuro da série, ainda mais aqui em Elbaf. Na primeira viagem de Gulliver, no original, ele encalhou após um naufrágio e ele acabou na ilha de Lilliput, onde vivem os pequenos Lilliputianos. E uma das cenas mais famosas dessa história de Gulliver é quando ele acaba sendo amarrado por esses pequeninos, refletindo Nico Robin quando ela foi amarrada pelos Tontatas. Na segunda viagem de Gulliver, ele chegou à Terra dos Gigantes, chamada de Brobdingnag, e ele foi tratado como uma boneca por uma garota gigante. Gulliver vive dentro de uma casa de bonecas de uma garota gigante, assim como tivemos a introdução de Nami dentro de uma casa de brinquedo de Lego. Outra coisa, olha que legal, na história de Gulliver, um dos muitos obstáculos que ele acaba encarando aí na Terra dos Gigantes é justamente ser atacado por abelhas gigantes. Legal, né? Agora, aqui que fica interessante, né? Porque a terceira viagem de Gulliver é onde ele viajou para uma ilha no céu chamada Laputa, que curiosamente é o mesmo nome
da ilha de Castelo no Céu do estúdio Ghibli. Não assistiu ainda? Corre pra ver, tá bom? Mas é de onde One Piece tem muitas referências. Em Laputa, o Gulliver, ele vai para um lugar onde era habitado por pessoas muito inteligentes, muito avançadas tecnologicamente, as maiores de todo mundo. Pode ser um chamado para Laufteio, uma ilha voadora, por que não? Achei interessante que Oda está referenciando a história em pequenos detalhes aqui, como o castelo de brinquedo, as vespas. Esse é só o começo de um grande quebra-cabeça, talvez o maior de todos eles. Capítulo divertido, eu acho que não tinha muito o que esperar, é um início de arco. O início de arco, ele é sempre essa introdução mais maluca que o Oda gosta de fazer. É só ver lá em Wano, né, como tivemos a entrada, a chegada na cachoeira em Egghead. O Oda vai começar a separar os personagens, mas a gente já tem dicas aqui. É certeza que a Vivi vai voltar nesse arco agora, vai reencontrar com eles. E por isso que o Oda separou e já meteu logo uma referência dos 5 lá em Arabasta. Vivi vai retornar. Fiquei muito curioso com a árvore gigante, a Yggdrasil, se é mesmo a árvore que carrega o mundo, que conecta as coisas, porque eu acho que não deveríamos ver a copa dela, deveria, né, tá entre as nuvens. Bom, pode ser a perspectiva, de repente a ilha é muito gigante e parece que ela é menorzinha, mas fica aí o questionamento. E também o gato, é a Neko Neko no Mi modelo leão, ou é um poder inerente, ou tem a ver com 100 anos, como o Sogeking nos disse? Se for, o que isso significa? Como um gato se transforma em uma fera? Guardem aí, muitas coisas legais nesse capítulo para ser usado futuramente. Se gostou desse vídeo, também deixe o like. Até a próxima, valeu por assistirem. Fui.